Oi pessoal, eu sou o Vitor e esse é meu irmão Nicolas. Oi pessoal! Nesse vídeo de hoje eu quero agradecer a cada um, meus amigos, meus seguidores, meus inscritos, minha família, por sempre estarem conosco de uma forma ou de outra. E quero desejar a todos um Feliz Natal. Que Deus abençoe e traga muita paz a vocês. Eu quero desejar também boas festas de final de ano e um feliz 2021. Agradeço a quem me acompanha por aqui, curte minhas postagens. E para quem é novo, já se inscreve aqui no meu canal, deixa o like e compartilha esse vídeo e o canal e já me segue nas redes sociais. Eu subo vídeo no YouTube todos os dias. Muitos vídeos com meu irmão e muitos vídeos de game. Então, obrigado. E até a próxima. Tchau! Tchau! Feliz Natal! E Feliz Natal! E Feliz Natal! Tchau!